Fala, torcida gloriosa! Tudo bem com vocês, galera? Mais ou menos, né? Botafogo não nos dá alegria, não nos dá uma certeza que está andando no caminho certo. Ontem, parabenizar e agradecer as mais de 400 pessoas que estiveram conosco na live, eu, Guilherme e Maicon. Né? Começamos uma live bem chateada, depois foi descontraindo um pouco. E ficamos até 1h40 da manhã esperando o Chamusca falar. Primeiro não teve internet no estádio, depois disseram que seria diretamente do hotel, depois ficamos sabendo que seria gravado. E mesmo sendo gravado, mesmo sendo editado, mesmo o Chamusca podendo pensar no que ele ia falar, ele falou coisas absurdas, que nós vamos comentar aqui, né? Eu queria saber o que vocês acham. Sinceramente, eu vejo o Chamusca num mundo paralelo. Eu acho que ele tem uma autoestima absurda. Queria eu ter metade dessa autoestima dele, porque as entrevistas que ele dá, sinceramente, o Chamusca vive no fantástico mundo do Chamusca. É, galera, o Chamusca ontem deu uma entrevista e ele falou, abre aspas, o trabalho do treinador passa por performance. Eu acho que meu trabalho está sendo bem positivo. Estamos tendo sempre o domínio dos jogos, finalizamos em boa parte mais do que o adversário. O goleiro do adversário sempre trabalha mais que o nosso goleiro. Lógico, o nosso goleiro não trabalha. A bola que vai para o gol é gol. O que não conseguimos é transformar esses números no resultado final do jogo. Isso aí eu concordo com ele. O treinador tem algum controle quando estabelece um plano. Os jogadores seguiram o plano que montamos. Hoje só que esse êxito, entre aspas, porque o resultado final não tivemos. Concordo com o Chamusca, só não concordo em falar que a performance dele está sendo bem positiva. Vamos falar sobre a performance dele, galera? Chamusca, 26 jogos no comando do Botafogo, ele tem 9 vitórias, 11 empates e 6 derrotas. De 78 pontos que estiveram em jogo, ele conseguiu 38 pontos, menos de 50% de aproveitamento. Menos de 50%. Os últimos 5 jogos do Chamusca foram 3 derrotas, 1 empate e 1 vitória. Então, de 15 pontos disputados na Série B, ele conseguiu 4. E ele avalia a performance dele bem positiva? Bem positiva? É isso mesmo, Chamusca? Diretoria do Botafogo, vocês também devem achar a performance do Chamusca bem positiva. Ele continua no Botafogo, ele continua lá, continua falando besteira. Ele acha que as coletivas, quem vai assistir as coletivas dele deve ser a família dele, porque o botafoguense de verdade, ele não concorda, ele não admite esse tipo de declaração. O que é bem positivo você com você em 26 jogos, você ter menos de 50% de aproveitamento? Teve treinador do Botafogo que foi mandado embora com muito mais aproveitamento do que o Chamusca. E ó, isso aqui eu tô contando Série B, Campeonato Carioca, não é Série A não. Ele não tá enfrentando São Paulo, Atlético Mineiro, Palmeiras, não. Então, galera, eu acho que o Botafogo se conformou, que vai passar mais um ano na Série B. Porque aqui no Jorge Braga, você falou que o objetivo do Botafogo era ficar em quarto no Brasileiro da Série B. O Botafogo tá bem longe do quarto lugar, bem longe. Esse time não passa segurança nenhuma, o técnico, pra você ver, olha a declaração dele, ele acha que o trabalho dele é positivo. Ele não tem nem autocrítica. Fantástico mundo do Chamusca. É isso que lá o Botafogo está vivendo. Os jogadores devem acreditar nesse fantástico mundo do Chamusca. Já passou da hora, mas ainda dá. Não dá mais pro Chamusca, diretoria do Botafogo? A dívida não é impagável? Aumenta um pouquinho. Ou então ano que vem a gente está na Série B de novo e metade dessa torcida que está me ouvindo e que ainda assiste o Botafogo vai abandonar de vez. Diretoria, vocês são presidentes? Dirigentes do Botafogo de futebol e regatas. A gente espera um mínimo de ambição, um mínimo de pensamento grande desse clube. O mínimo. E não tá tendo. Não tá tendo. Eu espero e torço para uma reformulação imediata. E que o Chamusca saia do mundinho dele e pense que o trabalho dele é horroroso, o trabalho dele é péssimo. O trabalho dele chega a ser vergonhoso para as tradições alvinegras. O time não jogou mal, não. Mas o Chamusca não tem uma coisa chamada de estrela. Ele é um técnico que não tem estrela. E até quando o time dele joga bem, o time dele perde. Acorda, a diretoria do Botafogo, e acorda, seu Chamusca. Seu trabalho é horrível. Horrível. Mas você continua no cargo. Parabéns. Vamos ver sábado contra o Cruzeiro. Qual será o pretexto dele? Galera, comenta aí o que vocês acham das declarações do Chamusca. E você acha que ainda dá tempo do Botafogo mudar o rumo de 2021? Galera, bom almoço, saudações alvinegras.
Fui.